Basílica Histórica de Aparecida, capital mariana da fé. 3 horas da tarde, o Brasil reza, pedindo bênçãos ao Senhor e se consagra à Senhora Aparecida. A mãe nos reúne em sua casa e somos acolhidos neste amor maternal. Uma boa tarde para todos. Boa tarde. Sejam bem-vindos à Casa da Mãe. E você hoje é uma pessoa privilegiada por estar na casa da sua mãe, porque a mãe acolhe e recebe você com muito amor e com muito carinho. E uma boa tarde toda especial para você que está rezando conosco aí na sua casa, através da TV Aparecida. Que bom, você em casa e você aqui na casa da mãe, formamos essa grande assembleia, esse povo de Deus que se reúne para que em torno do Filho dela, Jesus Cristo, ressuscitado e presente no meio de nós, possamos sempre viver e ser presença do Reino de Deus em nossos dias. E também fazer a nossa consagração, viver uma vida em Deus como Maria viveu. Então vamos ficar agora todos de pé, com muita alegria. Vamos acolher Jesus sacramentado, cantando. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor Jesus Cristo, por amor a nós, permaneceis dia e noite no sacramento da Eucaristia, cheio de misericórdia e de amor, esperando, chamando, acolhendo agora a nossa visita, mas também depois a de todos os que virão visitar-vos. Nós cremos que estás realmente presente no sacramento do altar. Nós adoramos e vos damos graças por todos os dons que nos destes, especialmente pela entrega que fizeste vós mesmo neste sacramento e por nos teres dado como protetora Maria, vossa mãe. Nós vos agradecemos, Senhor, por nos teres convidado a visitar-vos neste momento. Nós vos agradecemos pela vossa presença, sempre continuada em nosso meio, pela Santa Eucaristia. Por isso, desejamos também amar-vos com toda a inteligência, com todo o nosso coração. Obrigado, Senhor, por todas as Eucaristias que são celebradas em todo o mundo. Queremos, com esta visita, adorar-vos em todos os altares do mundo, onde a vossa presença nesse sacramento é menos reverenciada e mais abandonada. Queremos também vos pedir perdão pela indiferença e pelas ofensas que recebeis neste sacramento. Senhor, perdoai nossa daqueles que vos desconhecem e não vos respeitam. Queremos também, neste momento, a Jesus pedir perdão por não reconhecermos, não amarmos, não respeitarmos a vossa presença mesma no coração, na vida de cada irmão e irmã que conosco convive, seja na família, seja no trabalho, seja mesmo na vida social, onde muitas pessoas são desprezadas ou indignamente tratadas, até mesmo por autoridades públicas. Seja nos mais pobres e abandonados. Senhor, perdoai a nossa falta de amor, de respeito, de atenção ao próximo, do qual fazeis morada. Queremos ainda, Senhor, depositar em vosso coração misericordioso nossa vontade, nossos sentimentos e nossa vida, para que sejamos vosso sacrário vivo. Senhor, fazei-nos viver em vosso amor. Por isso, ajudai-nos a transformar nosso coração, nosso pensar e nosso agir. Ó Senhor, que ao receber-vos na comunhão eucarística em nossa comunidade ou em outra em que passarmos, possamos comungar também vossas atitudes de amor, misericórdia, bondade e respeito para com todas as pessoas. Senhor, fazei de nós discípulos missionários vossos, no amor, na justiça, na solidariedade e no perdão. Que tenhamos sempre confiança em vós, especialmente nos momentos de angústia, sofrimento e dor,
na certeza de que vós estáis bem junto de cada um de nós. Senhor, fortalecei nossa fé e aumentai a nossa confiança em vós. E que unidos a vós, ó Jesus, sob a proteção de vós e nossa Mãe Santíssima, possamos ser sempre firmes em nossa fé cristã, comprometidos cada vez mais com a justiça, a solidariedade e a paz. Senhor, ficai conosco, Senhor, para que nosso modo de agir seja sinal de nossa fidelidade e comunhão convosco. Enfim, Jesus, nosso Santíssimo Redentor, nós depositamos nossos pedidos, agradecimentos e louvores em vosso coração cheio de amor, na confiança e certeza de que o Senhor os acolha e atenda. Senhor, acolhei nossa oração sincera e fazei de nós um sinal de vosso amor e de vossa bondade para com todos. E agora, aqui, diante de Jesus sacramentado, bem presente no meio de nós, vamos colocar aquela intenção que está bem presente dentro do seu coração, de você que está aqui na casa da mãe, e de você também que está rezando conosco aí na sua casa. Todas essas intenções, seja agradecimentos, seja pedido, colocamos aqui diante de Jesus. E também colocamos essas intenções que estão aqui. Quantos, né, chegaram aqui, se colocaram em oração. E você que está rezando aí na sua casa, que também deseja colocar aqui um pedido, um agradecimento, ligue aqui para nós, para o 0300 210 1210. Em Jesus, vivemos, nos movemos, existimos e somos. Esta é a hora da bênção. Nossos olhos veem o pão da vida sobre o altar. A Eucaristia é a maior de todas as bênçãos, porque é a grande ação de graças ao Pai dos homens, unido em Cristo. É a grande bênção que transborda de sua bondade para com cada um de nós. Tão sublime sacramento, cantemos. O céu lhes destes o pão que contém todo sabor. Oremos, Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento nos deixastes o memorial de vossa paixão.
Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e de vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde. Que Ele vos ilumine com a luz da sua face e vos seja favorável. Que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz. Que Ele vos dê a saúde da alma e do corpo. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de nós para nos defender. Esteja em nossos corações para nos conservar. E que Ele seja o nosso guia para nos conduzir, que nos acompanhe para nos guardar. Olhe por nós e sobre nós derrame a sua bênção. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus volta para o Sacrário. Sacrário é um lugar muito especial para o nosso encontro com Deus. Lugar de oração, de diálogo, momento em que nós e Deus nos encontramos de uma maneira bem íntima, num encontro de pai para com o filho e o filho para com o pai. Então, neste momento em que Jesus volta, cantemos. Louvado seja nosso sentados para o momento da reflexão, da catequese da tarde, com o missionário reitorista, o padre Cleiton Santana. Bem-vindos, irmãos e irmãs, à igreja histórica, a igreja que se chama a Basílica também, Basílica Velha, Basílica Histórica. Por aqui passam todos os dias, como já passaram no passado, os passos dos visitantes, dos peregrinos, dos meros excursionistas, principalmente daqueles que têm fé, né? Ou então que, mesmo sem fé, entrando dentro do santuário, de repente são iluminados, se sentem iluminados pela luz da fé e mudam a vida. E nós hoje estamos pedindo isso através dessa invocação. Que Maria nos ajude, nos abençoe e nos ajude a sermos missionários da fé em Jesus. Peça isso no seu coração. Se fizesse somente isso de maneira consciente, já poderia terminar a minha pequena catequese e continuar a oração oficializada. O mês de outubro, no calendário cristão, é meu dia, tempo de aniversário, mas também para muitas pessoas é o mês no Brasil e no mundo que possibilita, mais no Brasil do que no mundo, possibilita no âmbito das comunidades cristãs refletir mais. E quem reflete mais compreende melhor. E quem reflete e compreende junto com os outros mais e melhor, muda mais, torna-se mais comprometido com o quê? Com aquilo que realmente significa a vida humana na Terra, nossa passagem breve por aqui, não é?
a luz de Deus no nosso coração. A missionariedade. O que é a missionariedade, meus irmãos e irmãs? É a nossa condição de peregrinos, discípulos e missionários de Jesus. Jesus é o missionário do Pai. Ele veio como isso, missionário, trazer para nós a alegria de sermos de Deus, de sermos, de termos a consciência de sermos criaturas de Deus. Então, o enfoque pastoral da comunidade, da igreja toda nesse mês, fortalece o discipulado através da reflexão, da leitura, da participação consciente. Isto, é claro, fica na medida da possibilidade de cada um, mas todos nós, fortalecendo o nosso discipulado, podemos e devemos ter o maior empenho, renovar o ardor missionário, ter esta consciência. Eu não estou aqui à toa no mundo, e muito menos a serviço de autoridades espúrias ou então auto-badaladas. Estou aqui a serviço do grande rei, Jesus Cristo. Por isso o ano litúrgico termina no dia de Cristo Rei, no fim de novembro, passagem de novembro para dezembro. E nada melhor do que ver um pouquinho, ainda que de breve, com breves palavras, a figura de Santa Teresa do Menino Jesus, ou simplesmente Santa Teresa d'Ávila. Nasceu lá em 1515, já faz tempo, e ela pertencia a uma família comum, normal, fez muitas experiências próprias da sua juventude, mas sempre insatisfeita. Ela achou-se um dia, então, vocacionada para ser missionária, entrou no convento. E que convento? Carmelita. Era a ordem mais difundida, entre outras também maiores, de inúmero de pessoas, mas na Espanha era a ordem, sim, predominante para atrair pessoas de famílias até bem abonadas. Teresa d'Ávila, mulher missionária dentro do próprio convento carmelita. Ela, religiosa, consagrada, não se acomodou à situação que ela encontrou no convento. A partir do quê? Ela não entrou no convento para ter uma vida mansa. E quem fizer isso hoje também não vai ter uma vida mansa, não, porque vai ter o coração provocado. Ela entrou e foi vendo que aquilo que ela aspirava, muitas coisas não sintonizavam com seus ideais cristãos. Então, o ardor missionário foi crescendo devagarzinho no coração da Teresa d'Ávila e foi indo, participando, enfim, de todas as atividades das demais irmãs. Ela tornou-se superiora, revitalizou a oração, corrigiu muitos desvios e erros da vida religiosa carmelitana, tornou-se doutora da oração depois que morreu, e é invocada assim depois de canonizada. Falamos de Teresa d'Ávila, grande professora e missionária do convento, que expandiu a ação missionária do convento para fora dos muros dele. Mas hoje também podemos falar de uma data cívica, que é o dia do professor, dia da professora no calendário civil. Ser professor, ser professora, você sabe, há de concordar comigo, não é uma mera função supletiva do Estado no campo da educação, de acordo? Ser professor, professora, não é apenas uma profissão civil a serviço, muitas vezes, de interesses muito partidários, o que não deveria ser. É uma obra, é uma atividade do coração ser professora. O Padre Coutinho já foi, eu também já fui professor, professoras, muitas pessoas que aqui estão, né? E não é por acaso que eu ensino. A escola, seja a escola primeira, a escola básica, seja a colegial, seja a faculdade, a arte de ensinar, né, estão na mira do domínio, da ambição de políticos, de empresas, de ONGs, organizações não governamentais. Quanto mais
um país, as forças de atividade, forças mais ativas de um país, tiverem o ensino em suas mãos, mais dominarem o ensino, menos democrático será esse país. É a história que ensina. A igreja. A igreja anuncia valores, não quer dominar ninguém. A ensina, planta a semente do reino no coração das crianças, onde ela pode plantar. Tem lugar que é proibido, o governo não deixa. Tem lugar onde o governo deixava e depois não deixou mais. Não sei se no Brasil está sendo assim em muitos lugares. Por enquanto, a igreja pode entrar nas escolas, proclamar a palavra de Jesus, anunciar o evangelho e mobilizar professores e professoras cristãos para esse ministério, Ministério da Educação, que não é só a qualificação intelectual da pessoa, das crianças, dos adolescentes, dos que estão estudando, é muito mais do que isso. Todos são sacerdotes, são missionários do reino, para a fraternidade cristã, para viver a paz, a justiça, o amor. E nós olhamos, para terminar, Nossa Senhora. Tem alguém mais professora do que ela na vida humana? De quem que ela aprendeu? Ali está o pai São Joaquim, a estátua dele, que educou Nossa Senhora. Aprendeu de Santa Ana. E quem que ela ensinou como professora? O próprio Filho de Deus, Filho do Altíssimo. E de quem que ela recebeu o maior aprendizado da vida? Do seu filho, da qual ela foi a melhor e maior discípula. Por isso nós a invocamos e agora fazemos isso com o Padre Coutinho rezando. Pode ficar de pé. Com Maria, a nossa alma engrandece o Senhor, pois a bondade de Cristo, sua fidelidade, as promessas e sua misericórdia representam motivos de alegria para nós. Senhora Aparecida, querida Mãe, Padroeira, louvamos. Adoramos o vosso Filho bendito, presente na Santa Eucaristia. E neste momento nos unimos a vós naquele hino de louvor, de agradecimento a Deus que é vosso, mas também por todas as graças que por vossa intercessão já temos conseguido. A minha alma engrandece o Senhor, exulta meu espírito em Deus meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva, doravante as gerações hão de chamar-me de bendita. O Senhor fez em mim maravilha, santo, santo, santo é seu nome. Poderoso fez em mim maravilha, santo é seu nome. O seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor fez em mim maravilhas, santo, santo, santo é seu nome. Manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. O Senhor fez em sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada e acolhe o povo bíblico Israel, seu servidor parceiro da aliança, fiel ao seu amor. O Senhor fez em mim maravilha, santo, santo, santo é seu nome. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor fez em mim maravilha, santo, santo, santo é seu nome. Momento em que nós vamos receber esta presença renovadora de Cristo em nossa vida através da bênção da água. Você que está rezando conosco aí na sua casa, pode colocar sua garrafinha de água aí ao lado do seu televisor, para que também que ela seja abençoada, você possa ser renovada na graça
de Deus. Vamos acompanhar com fé. Senhor Jesus, vós realizastes pela água a cura de toda e qualquer enfermidade. Vós nos prometestes a água que jorra para a vida eterna. Vós nos destes, nos fizeste nascer, novo nascimento, para a vida divina, pelo sacramento do batismo, através da água e do Espírito Santo. Vós fizestes aparecer das águas do rio Paraíba a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para ser um grande sinal de misericórdia e salvação para o povo brasileiro. Derramai a vossa bênção sobre esta água, aqui agora que vos apresentamos, bem como aquela que neste momento também vos é apresentada por aqueles e aquelas irmãos e irmãs que conosco estão rezando, de modo especial, talvez professores e professoras cristãos. Derramai a graça salvadora da vossa bênção, a fim de que assim abençoada a água que tomamos, possuindo a vossa força divina, possa nos afastar de todos os males e doenças. Fazei que todos aqueles que dela tomarem, servindo à vontade do Pai Celeste e por intercessão da Mãe Imaculada, tenham saúde e salvação. Que esta água possa ser motivo de fé e confiança para as mães grávidas, esperando o nascimento de mais um filhinho, ou do filhinho, da filhinha, alcançando para ele ou ela a graça do santo batismo. É o que pedimos a vós, Senhor, que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Água abençoada, nossa vida também abençoada e renovada na graça de Deus. Só temos é que sempre, sempre agradecer a Deus. Olhando para a imagenzinha querida da Mãe Aparecida, estendendo a sua mão direita, vamos neste momento fazer a nossa consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos, dar-vos graças no céu, por toda a eternidade, assim seja. Dai-nos a bênção, Mãe querida Senã. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa pela pátria, ó Senhora da Conceição Aparecida, mostrai que sois a padroeira de nossa pátria e a mãe querida do povo brasileiro. Abençoai, defendei, salvai o vosso Brasil
Amém. Pela prece da bênção final, quero encaminhar ao vosso coração, cada um dos irmãos e irmãs aqui presentes, uma prece especial para que o Brasil tenha boa educação em suas escolas. Por isso, rezo de modo especial também pelas professoras e professores, e se tiver aí algum ou alguma no meio, vai a minha intenção especial. Todos nós tivemos e precisamos e vamos precisar de bons e boas professoras e professores. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio. Por intercessão de Maria, professora de Jesus, discípula maior dele, que alegria, paz, saúde e bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo, desça sobre vós, vossas famílias e convosco permaneça sempre. Amém. Vamos em paz, irmãos e irmãs, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Levantando os braços bem no alto, sinal de louvor a Deus, saudando a padroeira do Brasil com uma grande salva de palmas. Beleza. Viva Senhora Aparecida! Viva! Viva a padroeira do Brasil! Viva! E agora? Viva Jesus Cristo! Viva! Salve palmas para Jesus, que beleza! Obrigado a você que rezou conosco através da TV Aparecida. Continue sintonizados na nossa programação para que possamos crescer juntos, sermos verdadeiros alunos de Jesus. Para você que está aqui na Basílica Histórica, nós vamos cantar o canto final e após o canto final nós vamos dar as bênçãos para os objetos de devoção. Uma boa tarde, felicidades para todos. Em procissão.